Oi, pessoal, bem-vindos ao e Dupla com Consulta. Eu sou o Lucas Leite e hoje eu estou aqui com o Gustavo Blum para a gente conversar um pouquinho sobre os aspectos geopolíticos da crise da Ucrânia. Fica aí que a gente vai falar bastante disso. Aproveita que você está aí, se inscreve aí no canal, ativa as notificações, deixa seu like, seu comentário, já fala aí o que você espera do vídeo antes de começar. Depois comenta outro falando o que você achou do vídeo e manda para todo mundo, manda para os seus colegas, para os seus amigos, no grupo da faculdade. Para a família toda, que a gente vai ficar muito feliz. Gustavo, muito obrigado pelo seu aceite, muito obrigado pelo seu tempo, disponibilidade. Eu sei que você está muito corrido, está muito disputado, seu trabalho é muito bom. Eu acompanho pelo Twitter, acompanho por vídeos também que você grava no canal. Então, eu estou super feliz que você veio aqui no Educação Consulta para ter um tempinho para falar com a gente sobre a questão da geopolítica, que eu acho super importante quando a gente trata da crise da Ucrânia. Muito obrigado e apresente-se. Conta um pouquinho sobre você. Lucas, eu que agradeço, assim profundamente, tanto você como a Fernanda são é, exemplos para mim assim, na vida, né? É, não só, enfim, nas relações internacionais, mas um dia, quando eu crescer, eu quero ser igual a vocês. Então, estou muito feliz de estar aqui é, no canal, conversando com todo mundo. Né? É, como você disse, eu sou o Gustavo. Eu sou internacionalista também, então sei do papel que esses vídeos têm também para a educação do pessoal durante a faculdade e tudo mais, né? É, mas também a importância da gente trazer esse debate mais amplo. Eu me formei em RI lá nos idos, né? Da metade do, dos anos 2000 lá, terminei em 2010 a minha, a minha graduação. É, e daí depois eu uh, já na graduação, na verdade, eu comecei uma iniciação científica, que é algo que eu recomendo muito para todo mundo, né? Que tem a oportunidade e tudo mais para entrar em contato com alguns temas, alguns assuntos, né? E uh, lá a gente, em orientação com um professor que era da geografia, o professor Nilson Fraga, a gente trabalhou a transamazônica. É, e o papel dela na geopolítica da Amazônia e tudo mais e por ali comecei a enveredar um pouco para esse debate na geografia e das rodovias que acabei levando também por outros caminhos enfim né por outra trajetória da vida que acontece acabei estudando rodovias e globalização no mestrado em geografia né? então meu mestrado foi lá na Universidade Federal do Paraná em geografia eu estudei o pedágio com o método de governo de circulação no espaço é, em contato, né, com as realidades. Tanto foi muito legal, assim, porque eu consegui demonstrar que, ao contrário do que do que era afirmado sobre globalização nos anos 90 e tudo mais, muitas elites locais se aproveitaram dos instrumentos da globalização para reforçar o seu poder sobre territórios, né? Então que foi o, o, a questão do pedágio lá no Paraná que foi um trabalho muito legal e no finalzinho do mestrado comecei a dar aula no curso de RI também numa faculdade onde eu me formei na mesma faculdade onde eu me formei e fiquei lá durante anos é, dando aula sete anos e meio dando aula de geopolítica, segurança internacional, política internacional pude me aprofundar nisso e uh, constituir lá um grupo de pesquisa que depois virou o canal. Né? Então eu tenho um canal também, é, no YouTube, chamado Redes e Poder no Sistema Internacional, uh, arroba redes e poder em todas as, as, as redes, né? enfim, é, com esse debate mais focado, enfim, é, numa geopolítica que bota o território no centro, né? porque eu acho que em RI, principalmente, a gente tem um debate muito pobre com relação à geopolítica, porque a gente trabalha o território como se ele fosse um tabuleiro de war. Né, como se esse mapa aqui fosse um tabuleiro de war. Então, é só o, o palco onde os atores das RIs vão agir. Né? E, na verdade, acho que a geografia tem muito a contribuir é, para a gente pensar várias coisas que a gente normalmente trabalha como economia, como cultura, enfim. E foi esse desafio que eu comprei agora no doutorado, que eu estou aqui em Campinas, né, na Unicamp, é, com a professora Claudete Witt, que tem desenvolvido essa área da geografia das relações internacionais, e aí, eu vim para debater segurança, defesa e território, é, mas não necessariamente na, no aspecto militar, e mais na relação com o direito, autoritarismo, enfim, é, e, e território, diálogos transescalares, que é o que me interessa. Excelente. Eu gosto muito da discussão com a geografia, acho que a aproximação das RI com outras áreas é fundamental. E só de ouvir você falando de possibilidades tão distintas que as pessoas nem imaginam que poderiam ser temas de pesquisa, já me dá uma alegria muito grande, né, da gente estar tá sempre defendendo aqui de como as RIs são amplas, diversas, multifacetadas, transdisciplinares. Achei muito legal, parabéns pelo seu trabalho e conta com a gente nessa empreitada aí. E vou pegar o gancho, né, vou pegar o gancho justamente que você falou da geopolítica, desse aspecto, e eu queria saber de você. Bom, então, o que a geopolítica oferece a gente nas relações internacionais, a geografia, né? nesse caso, então, também nessa área, nessa mistura transdisciplinar, nessa interseção entre conhecimentos, como que a geopolítica pode nos ajudar a entender as relações internacionais? Quais são os seus principais instrumentos, portanto? Eu acho que é, é, abre-se um caminho muito legal aí quando a gente traz a discussão, inclusive sobre o que é geopolítica, porque a gente fala muito de geopolítica, a gente fala muito de política internacional, a gente fala muito de relações internacionais, como se esses três termos fossem termos é, é, semelhantes, né? Falassem. Da mesma coisa, e, e claro, a gente vem de uma área que depende muito do debate público, e claro que não vou ficar toda hora falando de relações internacionais, ou política internacional, aí eu uso termos como geopolítica e por aí vai, mas isso de uma forma ou de outra afasta o que a especificidade de cada um desses termos aponta, né? É, então, quando a gente fala de geopolítica, normalmente até por uma tradição norte-americana, né? Estadunidense e canadense. A gente tende a falar de geopolítica quando a gente fala de conflito. E aí tem um autor, é, o, o Pedro de Pesará Correia, tem um pequenino Catatal, que eu não é. sei onde está aqui agora, mas chamado justamente Manual de Geopolítica e Geoestratégia. Acho que eu, eu não está por aqui, mas enfim. É, e ele, ele fala como que teve essa deriva semântica do conceito de geopolítica. Ou seja, como que a geopolítica. De repente começou a falar mais de área militar, de desenvolvimento tecnológico e de conflitos internacionais do que aquilo que originalmente ela se dedicaria que seriam os territórios. Né? Isso foi um processo aí que tem um papel muito importante uh, da recuperação da geopolítica depois da Segunda Guerra Mundial por pessoas né, pouco conhecidas, como o Henry Kissinger, né, como Mersheimer, enfim, principalmente os realistas. Que criaram essa tradição estadunidense da geopolitics, né, como os conflitos internacionais e as disputas por influência e domínio do território. É, o Yves Lacoste, que é um grande geopolítico né, francês, inclusive, ele também é, coloca essa situação para a gente pensar né, que se essa geopolitics americana que a gente herda, né, digamos assim, aqui nas Rs do Brasil fala de fato daquilo que a geopolítica, a qual a geopolítica normalmente se dedicaria, que é o papel dos territórios. E acho que quando a gente é, é, desloca, né, do conflito para o território, a discussão é que as inúmeras possibilidades abrem aqui para a gente discutir. Porque quando a gente fala de território, a gente fala de uma série de coisas. Vou, vou usar um outro termo que a gente usa muito em RI, né, mas que a gente enfim usa de forma super abrangente, né? O que caracteriza a soberania, por exemplo? É, a gente ouve em debates presidenciais uh, ao redor, uh, uh, né, ao longo da história brasileira, por exemplo, que a Petrobras é uma indicação da soberania brasileira, já né? que a gente precisa de um país soberano, que a Petrobras é um instrumento dessa soberania. Pela autossuficiência em petróleo, pelo desenvolvimento econômico. E eu e a minha orientadora, a gente tem questionado muito isso, sabe? Se na verdade a, a, essa ideia não é uma ideia mais próxima de conceitos típicos das RIs, mas que não são soberania, como autarquia, né? ou seja, a capacidade de reunir os recursos sob seu próprio comando, de forma a você definir. O resultado dos processos políticos e não ficar dependendo de outros, ou mesmo a autonomia, né? econômica, energética, e por aí vai, e não necessariamente soberania, porque a soberania ela está atrelada à ideia de uma comunidade política num espaço geográfico específico. Né? É. Num dos textos clássicos aqui da geografia brasileira, que é o, o texto do professor. Uh, o professor Marcelo José Lopes de Souza tem, tem uma coletânea antiga chamada Geografia, Conceitos e Temas. Acho que todo mundo que passou pela geografia já leu esse, esse livro, é, de 95, inclusive, acho, e ele fala: qual que é a questão central do território? A questão central do território é comunidade, autonomia e de, desenvolvimento. Tá? E aqui o desenvolvimento, não necessariamente no sentido de desenvolvimento econômico, como geralmente a gente trabalha. Mas por que esses três termos estão reunidos? Porque quando a gente fala de território, a gente está se perguntando: tá território é o conjunto de relações de poder que se dão num determinado espaço geográfico. Tá? Essa é a definição mais clássica de território: é poder mais espaço. Sim. né? Só que se a gente fala de poder mais espaço, pode parecer simples, né? Só que quando a gente questiona o que é o poder, a gente começa a abrir né, várias possibilidades interpretativas. Né? Por exemplo, eu sou um crítico da ideia de conflito étnico. Eu acho pessoalmente que não existem conflitos étnicos, porque se trata de uma solução mágica. Para pessoas que não querem estudar a fundo como funcionam as instituições sociais, a, a cultura, a economia de determinadas comunidades. Então eu falo, ah, não, é uma disputa étnica. Como a gente está vendo muito na situação da Ucrânia? Ah, não, é porque tem uns que falam russo, tem uns que não falam russo, e eles se odeiam por causa disso. Né? Quando, na verdade, por exemplo, nesse caso do conflito da Ucrânia, a gente está falando da alteração do formato do Estado com relação ao governo dos territórios. Né? O professor Luiz Alberto Muniz Bandeira, que não é da geografia, mas é da história, da ciência política, dá muita ênfase nisso, né? inclusive naquele famoso dele desordem mundial, né? é, em que ele fala sobre a mutação do Estado. Né? E aí, é, o que, que é essa mutação do Estado? Ele, ele empresta isso. Do Maquiavel, né, dos comentários é, sobre a década de Tito Lívio, quando Maquiavel vai tentar entender a mudança de sistema político e os impactos na prática para o funcionamento dos territórios de Roma. Né? E ele usa essa ideia de mutação do Estado para falar, por exemplo, de uma coisa que a gente pouco fala com relação à Ucrânia, que é a mudança da Ucrânia de um Estado federal, quando ela se torna independente em 92. Para um Estado unitário nas reformas constitucionais de 2004, que vão ser revertidas em 2010 e que depois vão ser enfiadas goela abaixo depois da Revolução do Maidan de 2014. Porque transformar um país de um Estado federado para um país unitário significa definir quem faz parte da comunidade política desse Estado, definir como ela vai participar, quais são os direitos civis que essa população tem. É, e como vai se dar a relação de troca dentro de um determinado território? A relação de troca não só econômica, mas de troca cultural. Então, por exemplo, quando Putin mobiliza a ideia de genocídio, na verdade ele está mais falando de aquilo que Pierre Clastres chamou de etnocídio, né? Ou seja, é, é, ir contra a língua russa como língua pública lá na Ucrânia. Né? As reformas do Euromaidan de 2014, que tinham sido feitas em primeiro lugar em 2004, é, proibiam o uso de outras línguas que não fossem é, línguas. A, a língua ucraniana, em público, proibindo não só o russo, mas o tátaro, o grego, o búlgaro, enfim, de outras etnias minoritárias ali na região. O que aconteceu no Brasil? Né? A gente não pode esquecer que isso já aconteceu no Brasil com o Getúlio Vargas. Né? Eu venho lá do Paraná. Né? O Paraná tem muitas comunidades imigrantes que ocuparam lugares depois de genocídios que foram feitos pelo Estado brasileiro, enfim, contra populações originárias, sejam indígenas ou caboclas. E pessoas como eu, que tem sobrenome europeu, não têm, é, não falam línguas europeias, nem em casa. Né? Por quê? Porque é, foi proibido pelo Getúlio Vargas o uso de línguas que não fossem o português na década de 30, não só em razão da Segunda Guerra Mundial, mas como uma forma de controlar a, a, os núcleos de oposição internos ao território. Uhum. E, e, e essa conjugação que eu acho que é o mais legal que a ideia de território traz para a gente. A gente tem uma tradição muito, muito clara, se não explícita, quando a gente declara isso. Mas, no nosso método de análise, né? no nosso cotidiano de RI, de dividir o que é nacional e o que é internacional, só que quando a gente coloca o território no centro, a gente tem um debate transescalar, em que o internacional vai influenciar o nacional, vice-versa, e estratégias nacionais, internas dos países vão ser utilizadas como mecanismos externos, enfim, até uma coisa que eu e você a gente concorda muito, né, que é a, a crítica ao conceito de soft power, por exemplo, né, é, que é uma coisa importante para a gente pensar, é, é justamente tá, mas a gente está falando de soft power só que a gente está falando de uma outra coisa, né? Que é cultura, que é relação social, que é teoria da, da paz democrática, enfim, a gente está falando de outras coisas que não é só falar, ah, eu vou usar a Havaiana e isso significa que o Brasil é reconhecido no mundo todo, né? Então acho que quando a gente centraliza o território, né, acho que a gente levanta mais questões do que normalmente a gente está acostumado em RI. Excelente, nossa, eu adorei, vou usar em aula também. Eu adoro que quando vocês vêm aqui, vocês vão falando certas coisas que eu vou pensando assim: vou usar isso em tal lugar, em tal disciplina, em tal aula. Já está no meu plano de é esquina. Ótimo. É ótimo. E você fez uma apresentação <laughs> sensacional dos aspectos geopolíticos com as relações internacionais, né? E o foco no território. Com essa questão do território, e aí entrando na lógica do poder também, obviamente, né? Do lugar, eu queria justamente trazer a, a crise da Ucrânia para o jogo. Ou seja. Como a geopolítica então percebe as movimentações relacionadas da Rússia, à própria Ucrânia e ao Ocidente, falando portanto do território no qual o estudo acontece, que é o território ucraniano. Você acha que você já deu uma deixa interessante que é a questão do, do, unitário, do estado unitário, do estado federado, estado federal? Desculpa, eu não sabia disso, informação nova. Realmente assumo minha ignorância nesse aspecto e estou. Ah, não, mas é assim que é bom. Eu tô aqui para aprender também. Porque normalmente não é falado isso. Isso que eu acho interessante, sabe? Por nós mesmos, Lucas. É. A gente tem um afastamento do direito constitucional por eles e por nós que nos afasta um pouco desse debate mesmo. É e esse elemento é muito importante para entender se há a respeito às diversidade, às minorias e, e, portanto, algum grau de autonomia e participação política. Ou, se não, né? E aí é o que você falou: a gente vê a comunidade como algo unitário, isolado. Então, eu queria que você comentasse para a gente, fizesse essa, portanto, essa análise a parte da geopolítica para o fenômeno atual da crise da Ucrânia. Eu acho que a gente tem muita contribuição aí. Não, legal. É, até coloquei aqui meu reporizador, porque eu falo. Né? Então, assim, é, tem um autor, Horácio Capel. Ele é um, uma referência em geografia política, ele é catalão. Ele tem um texto muito legal chamado O Poder uma perspectiva geográfica. E nesse, nesse texto, ele fala de várias coisas, enfim, mas ele tem um parágrafozinho curtinho, mas que é para mim assim o cerne da metodologia quando a gente fala de poder, território, lugar, enfim, né? Ele fala que a gente pode observar o poder como substantivo e o poder como verbo. E que essa é, essa dupla observação do poder na geografia é algo essencial. O que, que ele está querendo chamar com isso? Ele está falando, por exemplo, quando a gente tem relações, é quando a gente observa o poder como poder substantivo. A gente está falando das relações de poder. Essas relações de poder, elas podem ser, é, é, sei lá, como num curso de anatomia que a gente vai destrinchando as relações entre os órgãos do corpo e tudo mais, que normalmente é o que a gente se dedica em relações internacionais. Né? Ah, os Estados Unidos é grande potência, e daí a gente vai vendo em específico né, quais são os pontos principais, como eles exercem a hegemonia no sistema internacional, quais os instrumentos de política externa e tal, e a gente se dedica muito a esse formato de poder substantivo, uhum. é, a relação entre professor e aluno, a relação entre pai e filho, enfim, são relações que Horácio Capel traz como poder substantivo. Mas ele fala também do poder verbo e aí é uma coisa que fala de mundos, né? Porque é, você não tem o poder verbo em língua em, em inglês, é. né? Você você tem mais em línguas latinas, né? É, você tem tipo esse poder fazer. E essa leitura de poder fazer, ela é muito importante porque ela diz respeito justamente não necessariamente às relações de poder em si, mas a gente observar os atores que estão envolvidos, os agentes que fazem parte dessas relações de poder e entender o que eles podem e não podem fazer. E acho que esse é um aspecto importante que nos aproxima do direito constitucional, que nos aproxima do direito como um todo, mas também da ciência política. Porque, por exemplo, quando a gente fala dessa questão das mudanças constitucionais na Ucrânia, no fundo, no fundo, a gente está falando de uma coisa que a gente pouco debate em RI: direitos civis. E a ideia de direitos civis é justamente: pode uma comunidade interna dentro de um país agir como se ela fosse parte da maioria ou não? E aí a gente pode falar, enfim, de minorias, enfim, ligadas à questão da sexualidade, ligadas à questão da religião, de língua, mas também de pertencimento a comunidades variadas, como aqui no Brasil o reconhecimento, por exemplo, de comunidades indígenas. Né? Até hoje, no Brasil, o indígena é considerado menor de idade, ele tem que ser tutelado pelo Estado. Né? Então, assim, a gente tem vários casos de indígenas que não conseguem fazer doutorado fora do Brasil porque não tem autorização do Estado para fazer isso. Então, independentemente, eles não têm maioridade civil, ou seja, o direito civil deles não está garantido. E quando a gente observa essa situação da Ucrânia em específico, a gente observa uma discussão, claro, de direitos civis de algumas populações lá dentro do território mas de uma discussão mais sobre poder verbo do que sobre poder substantivo. Uhum. O que se pode e o que não se pode fazer em uma determinada região, ou como que estão tá, organizados os fluxos territoriais de uma determinada uh, uh, região geográfica, de um determinado lugar e região, aqui no sentido mais amplo. É, por exemplo, né? na Europa, a gente pode fazer muita coisa, né? é, falar em poder verbo, né? Só que esse poder fazer muita coisa na Europa nunca foi consagrado numa estrutura única. Um dos problemas que a gente está enfrentando na Europa desde 2008 é toda essa arquitetura internacional jurídica que foi sendo criada ao longo dos anos 80, dos anos 90, começo dos anos 2000, que foi sendo empurrada com a barriga. Então, na Europa, que é para nós o símbolo da civilização, da ordem e tudo mais a gente tem uma zona, uma confusão, uma bagunça de regulações jurídicas diferentes, né? Então, por exemplo, o espaço Schengen de livre circulação não se confunde com os países europeus que fazem parte da OTAN, que não se confunde com os países europeus que fazem parte da União Europeia, que não se confunde com a Eurozona, porque tem países membros da União Europeia que não usam o euro e a gente tem países de fora da União Europeia que usam o euro como moeda oficial. Então, assim, é, a gente observa que na Europa a gente tem toda essa construção de inúmeras instituições e arquiteturas jurídicas internacionais que foram, assim, foram sendo desenvolvidas na crença de que não a economia vai resolver tudo, né? A gente, eles foram sendo construídos nos anos 80, nos 90, nos 2000, com essa ideia de que não a economia, tudo isso é foco na economia, né? A paz na Europa vai vir a partir da economia da desde da comunidade europeia do carvão e do aço e tudo mais e o que fez com que essas arquiteturas nunca encontrassem uma só articulação para definir o que pode e não pode ser feito no, no, no continente europeu hoje em dia essa falta de resolução eu faço questão de falar que é uma bagunça na Europa porque normalmente a gente usa esse termo para América do Sul é. A Sul para Sul Mercosul CAN não sei que não sei que ah, instituições fracas é, pouco processo de integração regional. Bom, na Europa também tem isso. Né? As regiões que não têm processo de integração fracos são as regiões que não tentaram fazer integração regional. Então, assim, é, é, a gente observa que na Europa também tem essa conjunção de inúmeras e diferentes arquiteturas. Que começam a dar problema a partir de 2008, quando a gente tem a crise financeira internacional e os efeitos, né, os impactos posteriores dela na liquidez internacional, ou seja, na capacidade dos Estados de ter acesso a recursos variados, não só econômicos, né, monetários, mas variados de diversos sentidos. E também, é, hoje em dia, né, principalmente depois da crise das commodities, na atuação da Rússia de uma forma mais premente de controle mesmo da circulação dos recursos energéticos ali no continente. Bom, tudo isso tem a ver com o poder fazer, o que se pode e o que não pode fazer dentro da Europa. E a tentativa, uma das tentativas do Putin nos últimos anos, foi criar mais uma arquitetura em termos de segurança. Então, veja, eu estou querendo apontar aqui que não ele não tirou da cabeça dele a ah, vamos fazer um acordo, um tratado com os Estados Unidos, porque não só a Rússia conseguiu conduzir o processo de Astana com relação à, à situação na Síria, é, ou a, a resolução da guerra do Alto Karabakh, que ainda que esteja meio abalada, pelo menos foi uma resolução para limitar a guerra entre Armênia e Azerbaijão é, em 2021. Enfim, é, é, esses processos são processos de grandes conferências internacionais que buscam criar essas organizações uh, uh, abrangentes, né, que estabilizam uma determinada região, como a gente vê na Organização para a Cooperação de Xangai, que é uma organização extremamente política. Ela não é econômica, ela não é militar, ela não é, enfim, uh, uh, cultural, ela é política, porque ela tem a ver com estabilidade da Eurásia dentro dessa situação. E isso chega na Europa, então, a partir do ano passado, no tensionamento entre Estados Unidos e Rússia, né, com relação às questões de segurança na Europa, e se transforma num conflito a partir do momento em que Vladimir Putin resolve invadir a Ucrânia, é, em 24 de fevereiro, acho que desse ano, se não me engano, justamente para tentar determinar o que a Ucrânia pode ou não pode fazer, né? e que é a coisa mais digamos assim que escapa um pouco das análises que a gente anda fazendo, né? É tentar determinar e organizar fluxos. Né? E aí, eu e o professor Vinícius Teixeira escrevemos um texto recentemente, que até me deu uma ideia, talvez, para desenvolver em outro texto futuro, né? Porque a gente fala dos teóricos da geopolítica. Né? a gente fala do Maquiende, do Householder, a gente fala do do Spickman, né, enfim, Rimland, Hartland, é, todos esses conceitos assim que a gente usa é, e a gente tenta meio que forçar a realidade né, nesses construtos teóricos quando na minha interpretação, é, na verdade eles indicam mais tendências, né? E a gente chamou esse período pós 2008 nesse texto que a gente lançou é, de momento maquinderiano do sistema internacional. Vocês vão lembrar lá do Maquinder, do Halford Maquinder, lá do Império Britânico, que estava vivendo um momento de fechamento dos territórios. Né? Fim, fim do processo de é, unificação da Alemanha, fim do processo de colonização das, das fronteiras, Guerra dos Boeres, que trouxe duas potências, França e Inglaterra, muito próximas nas fronteiras coloniais, não só em fronteiras territoriais na Europa. E o aumento dos tensionamentos nas colônias e nos impérios né, multinacionais, que deram origem à Primeira Guerra Mundial. Então, esse processo de um encerramento, de um fechamento de territórios, como diz o Jean Gottman, depois de um processo de abertura dos territórios. Será que é possível a gente analisar esse período que a gente está vivendo agora como um período de encerramento dos territórios? Depois de um período de globalização econômica, financeira, etc., que abriu esses territórios para o funcionamento do sistema internacional, talvez seja uma tendência para a gente tentar entender mais ou menos interferência em assuntos internos, como é o caso dos Estados Unidos aqui no Brasil a partir de 2016, é, para a gente tentar entender a invasão da Ucrânia, para a gente tentar entender Hong Kong e Taiwan, no caso da China, enfim, e acho que usar o conceito de território, o conceito de poder, nos ajudam a. a Identificar tendências, Lucas. Eu nunca eu tento sempre nunca me comprometer com análises muito fixas. A gente está numa das redes mais tóxicas que tem, que é o Twitter, né? Que todo mundo tem opinião, todo mundo fala de tudo. É, mas acho que o nosso foco é, é, é observar as tendências mesmo, tentar entender né, os grandes movimentos que pegam aquilo que eu ando chamando de placas tectônicas do sistema internacional. Até né, fazendo uma, uma jogada com a geografia física, né? Das placas tectônicas, mas que são esses valores, esses princípios, essas tendências de atuação que determinam como que o mundo funciona. Gustavo, eu achei sensacional como você trouxe elementos que, em geral, não estão nas análises relacionadas à crise da Ucrânia. Né? Minhas análises, de outros colegas, por exemplo, a gente tem o costume de utilizar mais mecanismos duros, né? as ferramentas, instrumentos próprios das relações internacionais. E aí mesmo, igual você falou. Olhando a geopolítica a partir daquilo que os realistas e outros atores construíram em torno de segurança, né, de defesa. E não é só isso. Você claramente demonstrou para a gente que tem muito mais metodologias, aspectos, né, instrumentos também para se analisar a, a política internacional e, obviamente, no caso em particular, da crise da Ucrânia. Então, eu só tente agradecer. Muitíssimo obrigado pela sua presença, muitíssimo obrigado por ter participado conosco, dado o seu tempo para essa aula sensacional. E espero vê-lo em breve aqui no canal e continuar te seguindo no Twitter, no YouTube, vendo seu conteúdo, que eu adoro. Muito obrigado. Lucas, eu que agradeço a oportunidade aqui. É, como eu disse, como eu sempre falo, né? Eu sou Prolixo, falo muito, sou prof, né? Então a gente fala muito. E, enfim, é, espero ajudar a iluminar algumas questões aí de desafios nossos, né? Acho que a gente que tem, a gente que tem formação em aí às vezes a gente se depara com essas questões, mas não leva para frente, porque a gente tem uma hegemonia muito grande da análise de política externa dentro do nosso campo, né? Mas tem aí muitas coisas legais e estou à disposição do pessoal também, é, aqui no Twitter, no canal do YouTube, do Redes e Poder no Sistema Internacional, sigam lá, enfim, é, para a gente continuar nesse diálogo aí constante. Muito obrigado, viu? Imagina é isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, aperta o joinha aí, deixa seu comentário falando o que você achou, quais suas dúvidas, quais seus, seus apontamentos sobre essa temática. E não esquece de seguir a gente também né? no YouTube e nas redes sociais. Se inscreve aí no canal, portanto, e vai lá dar um oi pra gente que nós seguimos de volta. A gente faz muita questão. Tá bom? Valeu, gente. Até a próxima. Obrigado, gente. Até mais.